máximo dela tá aí. Dela aí. Isso, Maquitinho. Isso, meu garoto. Isso, Maquito. Solta o peito dele, solta. Isso, meu filho. Hoje, dia 14 de abril de 2023. Maquito na pegada. Olha aí, meu amigo Edson. Edson Sushi. Edson Sossegado. Ricardo, Dão, Kiko. Luan, Aurino. Johnny. Jair, Valdemir, Daí Oliveira, Aldo, Novinho Rafinha, Seudão, Rossini, Gilberto, todos os criadores do Nordeste, amante do esporte e golinha de presa, Maquito, máquina, golinha de aço. É show!